Começa agora o segundo ano do Ensino Fundamental. Vem aí, Matemática. Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que sim e que estejam bem animados para a aula de hoje. Sabem por quê? Vou contar para vocês. A nossa aula de hoje será uma aula especial, como todas as outras. Mas hoje, em especial, nós vamos rever alguns conteúdos que nós já trabalhamos. Então, ela será para lá de especial. Assim, a gente vai agregando conhecimentos matemáticos. Combinado que vocês... Aquele mesmo combinado de sempre. Vocês vão pegar o material de vocês e vão participar da aula. Combinadinho? Para isso, nós vamos lá pegar caderno, lápis, borracha, lápis de cor. Aí o material de vocês, o estojo de vocês, tá? Fiquem lá, não tem um caderno, peguem lá uma folha que vocês possam fazer anotações. E para isso vocês vão ter um minutinho. E aí, materiais em mãos, vamos para a aula lá. Vamos pensar positivo, vamos pensar em conhecimento, em esperança de dias melhores, né? Vamos começar a aula nesse clima positivo. Vamos ver o que nós vamos trabalhar hoje? Ah, conforme a professora já falou, hoje vai ser uma revisão de conteúdos. Nós vamos ver o sistema de numeração decimal, nós vamos ver o sistema monetário, figuras geométricas planas e medidas de tempo. Quatro assuntos bem bacanas que nós já trabalhamos. E como a professora falou, nós precisamos sempre estar agregando conhecimento. Então hoje é dia de rever esses conteúdos e aprender cada vez mais. Ah, se ficou uma dúvida, hoje é o dia de tirar essas dúvidas. Se não ficou, é dia de pegar mais conhecimento para si, né? Porque a vida é assim, um eterno aprendizado. Então, conto com a participação de cada um de vocês, tá? Quando a professora perguntar, respondam em voz alta, mostrem na telinha, participem da aula. Essa é uma aula participativa. Não tem como só eu vou assistir a aula de matemática. Nananina, não. Eu vou participar da aula. Eu vou ser um ser atuante na aula de matemática. Assim eu vou aprender cada vez mais. E para mim também é um prazer estar aqui com vocês, passando conhecimento e aprendendo. Sim, uma professora, além dela ensinar, ela sempre aprende também, porque como a professora falou, a vida é um aprendizado, tá bom? Então vamos lá. Qual que é o nosso primeiro assunto mesmo ali? Ah, sistema de numeração decimal. Então vamos lá, pessoal. E nós vamos começar com o jogo da composição. Como assim, jogo da composição? Sim, nós vamos compor números através de um jogo. E esse jogo está aqui. Esse jogo é um jogo bem bacana. Olhem ele aqui. A professora quer que vocês prestem atenção aqui
E esse jogo, eu não sei se vocês já estão meio familiarizados com eles. Olhem lá o jogo. Esse jogo, nós vamos precisar, ó, de duas roletas. Nessas roletas, nós temos aqui primeiro as dezenas exatas. Vejam lá. 20, 70, 40, 10, 80, 50, 30, 90, ó, tá? 60, 20 aqui que a prof. já leu. E aqui nós temos as unidades. Olha, 1, 5, 2, 8, 4, 7, 3 e o 9. Então, aqui, ó, essa roleta desse jogo que nós vamos fazer agora aqui, vocês vão interagir com a professora. Esse jogo está no livro didático de vocês, lá na página 40. Então, depois, vocês também podem ir no livro lá de matemática e fazer o jogo também. Combinado? Então, vamos lá. Então, agora, nós vamos prestar bem atenção aqui. Vocês vão fazer lá também a mesma coisa, tá? Então, nós vamos precisar de dois clipes. Olha aí. E um lápis. Olha que fácil. Dois clipes e um lápis. O que que a professora vai fazer aqui? Vou segurar o lápis e vou girar o clipes. Aí, a gente vai ver, nós vamos compor. Lembram que o nome do jogo era jogo da composição? Então, olhem lá, ó. Vamos ver, então? Olha lá, que número que parou aqui? No 80. Agora, nós vamos lá na outra roleta e vamos ver aonde que vai parar. Opa, onde que parou? Vamos tirar o lápis aqui para nós vermos. Parou no 8. Então, vamos compor esse número? Então, nós temos lá 88. Então, o que que nós vamos fazer agora? Nós vamos compor esse número aqui. 88, ou seja, 80 mais 8. Que número que formou? 88. Agora, nós vamos representar esse número que nós compomos aqui com o material dourado. Vocês lembram do material dourado? Tenho certeza que sim. Quantas dezenas nós vamos pôr aqui? 8. Contem com a professora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Olhem lá. 8 dezenas. Vocês lembram quanto que vale cada barrinha dessa aqui? Se nós estamos falando em dezena, ela vale uma dezena. Ó, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Mas e agora aqui nas unidades? Quantos cubinhos será que eu vou pôr ali para formar o número 88? Muito bem, 8. Contem com a professora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Olha lá, por que que é o jogo da composição? Porque nós fizemos uma composição do número. Olha lá, o 80 mais 8. 80 mais 8. 8 dezenas e 8 unidades. Olhem lá, a primeira ordem, ordem da unidade. Segunda ordem, ordem das dezenas. E agora nós vamos fazer mais uma vez esse jogo lá para compormos números. Vamos lá, então? Opa, caiu até lá um papelzinho. Olha lá onde que caiu. Caiu aonde? Muito bem, no 10. Agora nós vamos para cá. Vamos ver aonde que vai cair? Olha lá, ficou meio no 3, né? Vamos pôr mais para cá, no 3. Então, 10 nós temos lá, nós vamos pegar o 10 para compormos esse número. Lembre-se que o jogo é o jogo da composição. 10 mais quanto? 10 mais 3. Olhem lá, 10 mais 3. Olha, nós tínhamos esse... A professora vai colocar aqui.
Ó, 10 mais 3. Então, vamos fazer agora aqui o 10 mais 3. Então, nós temos lá o 10, olhem lá, observem bem. Uma dezena e quantas unidades? Quantas unidades? 3 unidades. Então, nós fizemos essa composição aqui, ó. O 10, uma dezena, mais 3, que deu? Que número que formou? Você pode contar para a professora o número que formou? Que número que foi esse que formou? Foi o número 13. Então, vejam bem. Na primeira vez, na primeira rodada, formou esse número aqui, 88. Na segunda rodada, formou o número 13. Observem bem e contem aí para a professora. Falem em voz alta. Qual é o número maior? O 13 ou o 88? Qual que é? Muito bem! É o número 88. E vocês podem explicar, argumentar para a professora por que que 88 é maior? Por que será? Porque aqui, ó, a dezena tá maior. Tá? Então, vejam bem, a dezena aqui tá maior. Quando eu falo 80. Então, eu já sei que ele vai corresponder a 8 dezenas e 8 unidades. E aqui, quando eu falo 13, eu já sei que é o 10 mais o 3. Então, aqui, ó, o 88 é o número maior que o número 13. Então, aqui eu também já fiz uma comparação, né? Aqui a ordem das unidades, os cubinhos, e aqui das dezenas, as barrinhas, porque a professora sempre que trabalha com material dourado, já, vocês já estão sabendo, com certeza a professora também trabalha aí na sala de aula com material dourado, que é um material maravilhoso para a gente poder compor e fazer decomposição numérica também, não é mesmo? Então agora, depois que a gente já viu esse jogo da roleta, é bem bacana, por sinal. Conforme a professora falou para vocês, ele está lá na página 40 do seu livro didático. Então, por curiosidade, você já pode, depois da aula, já dar uma olhada no livro e assim também fazer as suas jogadas. Você precisa de um clipe e de um lápis. Bem fácil para jogar. E assim a gente já vai entendendo, compreendendo melhor o nosso sistema de numeração. Então, vamos lá. Vamos lá, então. Olhe lá. Agora, vocês, a professora quer que você olhe bem aí, tá? Vejam lá, eu fiz uma jogada especialmente para vocês, tá? Essa jogada aí foi feita para vocês. Então, a professora quer que vocês observem bem. Aonde caiu o primeiro clipes? Olhem lá, põe o dedinho lá na tela para vocês verem. Tá? Põe o dedinho lá. Aonde que está indicando o primeiro clipes lá? Na primeira roleta. Agora, lá na segunda roleta. Vão lá na segunda roleta e olhem aonde que ficou o outro número. Já observaram? Vão com calma lá. Vejam a primeira roleta, vejam a segunda roleta. Tá? Já observaram? Então, agora é a hora do registro de vocês. Tá? Lá no caderno agora, com muita calma e não esquecendo do capricho. Vocês vão observar ali a primeira roleta e a segunda. E vocês vão colocar lá a data de hoje. Perguntem aí a data, se vocês não souberem, deixe para preencher depois. Isso é importante também. Agora vocês vão pôr lá o número 1 e vão
compor ali. O que que deu na primeira roleta, mais o número da segunda roleta, e depois do igual, vocês vão compor esse número. Fácil demais, pessoal! Vamos lá! Para isso, vocês vão ter 3 minutinhos. Muito fácil esse jogo da roleta, não é mesmo? O jogo da composição, que é o que nós estamos fazendo hoje, compondo números. Observaram lá o primeiro? Aonde que está lá o primeiro clipes lá, na roleta das dezenas? Que número que é aquele? Fale aí para a professora. É o número 20. E na segunda roleta lá, a roleta das unidades, que número que nós temos lá, que o clipe está marcando? Vejam lá, fale para a professora. É o número 7. Então, agora é a hora de nós fazermos essa composição. Atividade número 1. Daí, o 20 mais 7, que deu quanto? 27. Parabéns, crianças. E agora, lembre-se que a professora fez ali a representação com o material dourado. O material dourado, ele está ali abaixo das roletas. A barrinha que vale quanto? Quanto? Muito bem, cada barrinha vale 10. Cada cubinho vale 1. Agora você vai representar com o material dourado. Ah, não se preocupe em fazer aquelas divisõezinhas ali, tá? Você vai fazer ali o material dourado do seu jeitinho, combinado? Só que você vai fazer de uma maneira correta. Você vai representar, você vai colocar lá no seu caderno.
número 2, você vai copiar material dourado e você vai representar do seu jeito, do jeito que você preferir ali, o material dourado, o número 27, tá? Conto com vocês, para isso vocês vão ter 2 minutinhos. Professora, conseguiram representar com o material dourado? Ai, que beleza! Vamos ver como que vai ficar, então? Vamos lá. Quantas barrinhas eu vou precisar? Se eu sei que uma barrinha vale 10 e eu quero representar 20, quantas barrinhas eu vou precisar? Quantas? Muito bem, de 2. E lá os cubinhos, para formar os 7 das 7 unidades, eu vou precisar de 7 cubinhos. Então vai ficar lá 2 barrinhas mais 7 cubinhos. Parabéns, pessoal! Que bacana que vocês compreenderam. É só pensar assim, cada barrinha vale 10. Aí eu posso compor os números que aparecerem ali na roleta. Quando vocês forem jogar, além de vocês marcarem os números, façam essa representação na folha também do material dourado. Vai ficar bacana, eu vou aprender cada vez mais, eu posso jogar com um colega. E além do mais, lá no livro didático, você pode marcar. Aqui a professora jogou sozinha, fez uma representação, mas você pode jogar com um colega também. Cada colega no seu livro, usando o seu material, e vocês podem marcar pontos para ver quem que ganha o jogo, tá? Aqui a professora fez só uma representação, mas aí na escola, em casa, você pode jogar com alguém, porque aí você pode ver quem fez o número maior. Aí você marca o ponto. Lembram ali que a professora fez o 88 e o 13? Falou qual que era o número maior? Ah, era 88. Então vamos dizer aí que numa jogada entre dois colegas, entre você e a professora, você vai ver o número maior e você vai marcar ponto para você. Ganha o jogo quem fizer o maior número de pontos lá com os números maiores em cada rodada. Tá? Então fica aí uma sugestão bem bacana de jogo do livro didático. Tá? Parabéns para vocês que acertaram. E agora nós vamos lá com o sistema monetário. Vamos falar, rever sobre o dinheiro. Vocês lembram lá sobre o dinheiro que a gente já viu? Que o nosso dinheiro é o
real, né? Nós temos notas em cédulas, temos também moedas, cédulas e moedas compõem o nosso sistema monetário, que o nosso é chamado de real. A professora já explicou aqui que em outras épocas não tinha esse dinheiro, que as pessoas faziam trocas, né? Só que daí começou a ficar muito complicado e daí surgiram as moedas e depois as cédulas. Então vejam lá, agora observem bem aqui. Agora eu quero que vocês observem bem e respondam para a professora. Qual grupo corresponde a 15 reais? É o grupo A? Aí vocês vão ter que contar aí do jeitinho de vocês. É o grupo B? Ou é o grupo C? Vamos ver então? Vamos fazer juntos. Então lá no grupo A eu tenho 10 mais 5. Então quanto que deu 10 mais 5? Quanto? 15. E a letra B? 5 mais 5 mais 5. Você já chegou a uma conclusão? Conta aí em casa. E agora as moedinhas? Ah, as moedinhas não tem jeito, você vai ter que contar. Contem aí quantas moedinhas nós temos para nós podermos descobrir qual grupo corresponde a 15 reais. Ah, nós já vimos lá que lá no A nós já temos 15 reais. E no B, quanto que nós temos? 5 mais 5, quanto que é? Quanto? 10. 10 mais 5. 15. E as moedinhas? Contem lá junto com a professora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, qual grupo corresponde? Ah, todos os grupos formam 15 reais. Vejam só que a composição em dinheiro eu posso fazer de várias maneiras. Eu posso fazer das cédulas, eu posso combinar também cédulas e moedas. Vejam lá, lá no grupo A, nós temos uma cédula de 10 mais 5, formou 15. Agora vejam essa composição ali no grupo B. Nós temos três notinhas, três cédulas de 5 reais, formou 15 também. E lá no grupo lá C, nós temos 15 moedas. Também, vejam só, formaram 15 reais. Aqui nós temos três composições, A, B e C. Mas tem outras formas, eu poderia fazer, pegar uma cédula de 10 mais 5 moedas de 5, também formaria 15, né? Então temos várias maneiras de formarmos 15 reais. E agora, me digam aí, eu posso trocar 20 reais por 4 notas de 5 reais? O que vocês acham? Vocês acham que eu posso fazer essa combinação ou não? Qual que é a opinião de vocês? Vejam lá, observem bem se eu posso trocar 20 por 4. Aí, mas como assim? Eu vou ter 4? Eu vou trocar uma e vou ficar com 4? Será? Ah, vamos pensando aí. Eu acho que posso. O que vocês acham? Ah, primeiro a gente tem que descobrir o valor das notas de 5. Vamos contar então. Eu tenho 5 mais 5 vai dar 10. Aí lá, embaixo lá, 5 mais 5 também vai dar 10. 10 mais 10 vai dar 20. Eu posso trocar, sim. E posso, não tenho prejuízo. Sim, eu posso trocar, porque as 5 notas equivalem a 20 reais. Tá? Então agora nós vamos lá fazer as trocas aqui na bancada, fazer uma troca aqui com as amiguinhas. Nós temos aqui a Sofia e a Ana. Ó, elas têm moedas. E elas têm dinheirinho também. Olha só. Aí, ela falou, ai, será que eu posso, faz o favor de trocar para mim, eu preciso trocar, que falam assim em miúdos, umas moedinhas. Será que você pode trocar para mim
R$ 5? Daí, posso sim. Deu R$ 5 e ela devolveu R$ 2 mais uma moeda. Será que deu certo essa troca? Qual que é a opinião de vocês? Essa troca aqui de uma nota de R$ 5 por duas de 2 mais uma moeda, deu certo? Contem aí para a professora. Será que os valores equivalem? Contem para a Pro. O que vocês acham? Qual que é a opinião de vocês? Eu troquei uma nota só, mas recebi duas e ainda mais uma moeda? Como assim, Brasil? Vamos ver então. Vamos contar, ó. Aqui nós temos R$ 5. Então agora nós vamos ter que fazer a conta. Vejam lá. 2 mais 2. Vai contando no dedinho aí. 2 mais 2 deu 4. 4 mais 1 deu 5. Então a nota deu certo. A troca, né? Deu certo. Sim, eu tenho que fazer aqui, ó, somar os valores para ver se dá certo. Aqui no caso, deu certo. Só que agora nós vamos continuar a nossa aula, porque nós temos dois assuntos ainda, nós precisamos ir rapidinho. Então vejam lá, nós vamos agora falar das figuras geométricas. Então agora nós temos aqui um quadro bem famoso da Tarsila do Amaral. O nome desse quadro é Estrada de Ferro Central do Brasil. Esse quadro é de 1924. É um quadro bem antigo, mas ele é muito famoso, muitíssimo famoso. Então, nós temos lá, observem bem esse quadro, observem esse quadro, cadê? Observem lá, estão vendo? Olha lá, pessoal, nós temos uma convidada hoje aqui, como assim? Olá! Olá, professora Jo, sou a Rosinha, tudo bem? Mas que prazer em receber você, Rosinha! Tá tudo bem? Tudo bem. Que beleza, veio participar da nossa aula? Sim. Então a professora quer que você observe esse quadro da Tarsila do Amaral. Você está observando? Sim. Olhe lá. E você, o que, que você vê nesse quadro? Vejo casas, vejo um trenzinho, vejo uma igreja lá em cima. Muito bem. E será que você consegue perceber aí nesse primeiro olhar figuras geométricas? Figuras geométricas? Vamos dar uma relembrada, Rosinha? Então vamos. Então vejam lá. Nós temos o círculo, o triângulo, o retângulo e o quadrado que nós já vimos em outras aulas. Agora observe melhor, vendo, relembrando as formas geométricas. Você consegue observar nessa obra de arte? Agora sim. Então fale aí pra nós, Rosinha. Lá na igreja, lá em cima tem triângulos. Isso, triângulo, triângulo. Quantos lados tem, Rosinha? Três lados, né? Muito triângulo. Muito bem. E você consegue observar mais? Nas mais casinhas formas? Também. Tem nas janelas. Muito tem bem. Tem no formato da casa. Isso. E o retângulo, você consegue observar? E no trenzinho ali na frente, no vagão do trem. Isso, embaixo ali, né? E o círculo? Nas rodinhas do trem. Muito bem. Então vejam só, aqui nós estamos observando formas geométricas em uma obra de arte. Mas também, relembrando que as obras de arte, Rosinha, estão no nosso dia a dia. Se a gente observar na nossa janela, na porta, na mesa, não é mesmo? Isso mesmo. Nossa, vamos lá então para frente, Rosinha. Você vai ficar mais um pouquinho aqui conosco? Fico sim, professora. Ai, que amor. Então vamos lá. Agora você vai ter que responder, Rosinha. Qual que é a figura?
A figura tem mais de 3 lados. Então, ela tem mais de 3. Ela não tem os lados iguais. Que figura é essa? Então, vamos ver. O círculo, nós não temos lados, né, professora? Isso mesmo. O quadrado tem todos os lados iguais. Sim. E ali está dizendo que não. Então, acho que o quadrado também não é. Não. Depois a gente tem o retângulo. Ah, o retângulo pode ser. Deixa eu ver. Ele tem mais de 3 lados? Sim. Ah, tem. Ele tem todos, não tem todos os lados iguais? Não tem, porque ele tem 2 lados iguais e 2 paralelos iguais, né? Então, sim, eu acho que pode ser o retângulo, professora. Muito bem, Rosinha. Vocês observaram? Olha lá, é o retângulo, sim. Isso. Vocês observaram que a Rosinha analisou as situações? Isso mesmo, Rosinha, é bem assim mesmo. A gente tem que analisar as situações para chegar a uma resposta. Vamos para frente? Agora, sim, olhem lá. Tenho 4 lados e 4 cantos. Todos os meus lados têm a mesma medida. Quem sou? 4 lados. Tudo com a mesma medida? Ah, isso, só pode ser o quadrado, né? Muito bem, o quadrado. Muito bom. E agora lá, não tenho lados. Às vezes me desenham para representar o sol. Quem sou? Nossa. Eu sou o? É o círculo. Muito bem. E agora lá, ó. As figuras de 3 lados estão pintadas de amarelo. Que figuras são essas? Vejam lá, observe bem, veja as de amarelo somente. São aquelas que têm os 3 lados, né, professora? Que a gente, sim, já viu lá. Então, eu acho que é triângulos. Muito bem, Rosinha! Ai, que beleza! Ah, amei, que certeza, fazer essa aula com você. Muitíssimo obrigada e volte sempre. Tá, Joia. Volto sim, professora. Você adorei tá uma essa lindinha. Aula. Se tchau, cuide. Crianças. Se cuide, Rosinha. Me cuido sim. Tchauzinho. Beijos. Beijo. Então, pessoal, vamos continuar lá. Agora é a sua vez. Faça um lindo desenho usando as formas geométricas. Círculo, quadrado, retângulo e triângulo. Lembre-se de colocar um título igualzinho lá da Anitta Malfatti. Para isso, você vai ter 2 minutinhos. E aí, pessoal, estamos terminando a nossa aula. Um grande abraço para vocês. Caprichem na atividade, tá bom? Beijos! Vem aí, arte!
Olá, crianças, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula de arte? Ah, e hoje será uma revisão de tudo que a gente estudou nesse trimestre. Rever o que a gente já estudou. Portanto, o objetivo da aula é revisar os temas trabalhados no segundo trimestre e sua relação com as quatro linguagens da arte: artes visuais, teatro, música e dança. Vamos revisar tudo então? Olhem só os temas trabalhados: arte afro-brasileira, festejos populares do Brasil, arte indígena e as artes circenses. Vamos começar então pelas artes circenses? Será que tem artes visuais, teatro, música e dança? Ah, é claro que tem. É um espetáculo que envolve todas as artes integradas. As artes integradas no circo. Olha lá, temos a tenda, que é montada e desmontada. Isto é, o circo é um espetáculo itinerante. Ele viaja, ele não fica parado num lugar só. E dentro dele a gente pode ver vários artistas que nós trabalhamos. Muita música, dança, tecnologias, contorcionismo, malabarismo, equilibrismo, acrobacia, mágicos e, lógico, o mestre de picadeiro que apresenta e comanda todo o espetáculo. E para vocês lembrarem um pouquinho do que é o circo, para quem nunca foi ou já foi, eu vou colocar aqui um vídeo para vocês conseguirem relembrar toda essa arte integrada no espetáculo circense. Vamos lá? Que são os espetáculos, os shows circenses com as artes todas integradas. E agora, vamos praticar um pouquinho do circo? Vamos ali na mesa comigo? Vamos lá? Olha
só, lembram que na aula da semana passada teve uma mágica aqui e não deu tempo de mostrar a outra mágica. Então prestem atenção, muita atenção nessa mágica que eu vou fazer com esses três copos e essas três bolinhas. Então vocês estão vendo, temos um copo lá, copo e um copo. Ah, eu vou virar os copos aqui e vou pegar essa primeira bolinha. Vou colocar aqui e ela vai cair lá embaixo sem eu fazer nenhum furinho. Vou dar uma batidinha e a bolinha vai cair lá. Tcharam! Olha só, deu certo! Mas ainda tem mais bolinhas. Eu vou pegar essa, vou colocar aqui e a bolinha vai cair lá embaixo. Vamos dar uma batidinha. Será que vai dar certo? Tcharam! Olha só as três. As três não, duas bolinhas aqui. Mas ainda tem uma bolinha e ela tem que parar lá dentro do copo. Vamos colocar, né, vamos complicar. Eu vou pôr aqui do lado, vou dar uma batidinha, ó, tá as bolinhas aqui. Aqui, bolinha, ali no bolinha, eu vou colocar aqui, vou dar uma batidinha pra cair e vou jogar. E essa bolinha vai passar lá para este copo. Tchum! Será que deu? Olha só as três bolinhas e os copinhos. Tcharam! Viram que legal, crianças? Querem descobrir como eu fiz isso? É fácil! Vocês vão precisar de três copinhos e, lógico, as bolinhas. Mas agora está o segredo. Dentro deste copo do meio, deixa eu mostrar aqui. Opa! Aqui já tem uma bolinha lá. Olha só, daí como é que a gente faz esse truque? Aqui, esse copo sempre vai ter que ficar no meio, ó. Esse copo com a bolinha vai ter que ficar no meio, certo? Aí você vai ter que treinar muito a agilidade, tá bom? Pra essa bolinha aqui do meio, pra cá, não cair, tá bom? Tá vendo? A bolinha já tá lá dentro. Aí quando eu engano, né? Porque mágica é ilusão, é truque. Eu coloco aqui, a bolinha já tá lá, lembre-se disso. Aí eu dou uma enganadinha, uma batidinha e tcharam! Aí eu vou virar. Colocou aqui, olha lá, ó a bolinha lá, ó. Tá sempre no meio. Aí eu virei rapidinho. Aí eu vou pegar, colocar. Na verdade a bolinha já está lá. Coloco, tá vendo que vai ficar no meio de novo o copinho? Ó, daí eu virei, tcharam! E aí eu vou fazer a mesma coisa, ó. Não tem nada nesse. No do meio vai ter a bolinha de novo. Daí eu tenho que ser rápida. E virou, daí nós vamos dar mais um showzinho aqui. Não, aqui não. Vamos complicar, vamos pôr do lado. Vamos pegar o outro copo que não tem nada, colocar lá. Vai cair, na verdade, já tá aqui, lembre-se disso. Vai cair, agora vamos fazer um showzinho, ó. Não vai dar pra ver, ó. Vai transpassar. Tchum, deu certo. Já está lá, olha que legal. E aí, se eu virar, olha só. O primeiro copo, aqui eu fiz um pouquinho errado, mas não tem problema. O primeiro copo, ó, o do meio, a bolinha lá, aqui, tá vendo? E aqui, beleza? Aqui está o segredo, quatro bolinhas. Vão treinando aí, se conseguirem fazer, ó, tudo o material que vocês conseguem. Daí faz um vídeo lá e grava sua mágica pra nós. Se vocês conseguirem descobrir outra mágica, treina e manda pra sua escola. Combinado? Beleza? Então, praticamos a mágica. Vamos voltar lá para a nossa tela. Voltei. Legal, né? Muito bem. E agora, a nossa próxima. Será que tem artes visuais, teatro, música e dança na arte indígena? Claro que tem, mas antes é bom a gente relembrar algumas coisas sobre os povos indígenas. Vamos lá? Lá no número 1, olha lá. Já abriu o 2. O Brasil, aqui no Brasil, já existiam centenas de povos indígenas. Chamamos de povos indígenas os povos originários, pois eles já ocupavam todo o território do nosso país.
No Brasil, existem hoje 256 povos falantes de mais de 150 línguas diferentes. Portanto, as sociedades indígenas são muito diferentes entre si. E a arte indígena é repleta de significados. Existe uma grande diversidade de produções artísticas que se integram ao modo de vida. Portanto, a arte não se desliga da vida. E os povos indígenas lutam pelo direito de viver e proteger suas culturas, resultando num novo tipo de produção artística, onde artistas levam a cultura às pessoas, que vocês trabalharam com o professor Fernando, a artista Arissana Pataxó e o artista Denilson, que leva, que dá voz à cultura indígena hoje. E ali tem duas obras deles bem atuais, olha, ó, de 2018, as duas obras. Vejam que bacana que é. E olha só, aí está toda a cultura, né, indígena que vocês estão vendo aí na tela, com as artes visuais, o teatro, a música, a dança, não se separa da vida cotidiana dos povos indígenas. E olha só, o primeiro está fazendo ali a pintura corporal, os grafismos. E o que que é grafismo? Grafismo nada mais é que desenhos que vocês podem achar e ver, né, nas cerâmicas, na cestaria, nas pinturas corporais, que, como vocês estão vendo aí na tela. E da onde que eles tiram essas pinturas? Nada mais... Opa, não quis pensar. Ah, da natureza. Observando animais, natureza lá. Que lindo que é a pelagem desses animais. Eles observam muito e daí tiram os seus desenhos, os grafismos. E para vocês terem uma ideia do que vem a ser, eu coloquei aqui para vocês, vou mostrar aqui para vocês, um vídeo mostrando de como que isso funciona. Vamos lá? Prestem atenção. Só que bacana como eles produzem esses desenhos, observando, e aí vocês puderam ver um pouquinho de como que eles fazem essa arte. E olha, observem ali na tela, vejam que eu fiz ali para vocês, ó, tem o jabuti, né, a carapaça do jabuti, ali do lado tá maior, né, mas tá maior a ilustração, e do lado tá o desenho. Viram que bacana? Então, que tal a gente praticar um pouquinho esse grafismo? Vamos lá comigo até a mesa novamente? Olha só, vocês levaram, vão receber, né, na casa de vocês, né, pela escola, a atividade, ó. Certo? Nós não vamos fazer durante a aula essa atividade. Vocês vão prestar bastante atenção na aula e depois vocês fazem como tarefa, combinado? Aí eu fiz aqui um pouquinho maior para que vocês enxerguem a parte
do grafismo. Olha só. Ó, aqui tá a carapaça, né, do jabuti, aqui embaixo o grafismo, né, e do lado o vaso. Estão vendo que eu fiz já do lado, copiando ali nessa partezinha da cerâmica? Somente com lápis de escrever que eu usei aqui. Vocês podem fazer assim como eu fiz, ou então no vaso inteiro, certo? Eu trouxe mais um modelinho para vocês, para dar suporte para vocês. Eu vou colocar esse aqui, né, para vocês estarem olhando. E agora, olha só, agora eu fiz maior aqui para vocês conseguirem enxergar. Bom, ó, já comecei aqui. O que que eu fiz aqui? Eu fiz primeiro uma pintura, né? Pode fazer da cor que vocês quiserem. E eu já comecei aqui para ficar mais fácil para vocês, tá bom? Ó, fiz embaixo, né? Sempre copiando o modelo. E aqui eu fiz com a canetinha. Ó, vou fazer um para vocês verem como é que é. Bom, vamos lá. Ó, deixei um em branco aqui para vocês verem. Ó, vocês começam ali no meinho, para ficar mais fácil, tá bom? Aí pinta lá o meinho, tá? Aí vocês vão fazendo os risquinhos em volta, ó, do mesmo jeito. Ó, ó como parece bem, né, o carapaça do jabuti. Olha só, certo? E vocês podem fazer em mais pedaços, tá bom? Em mais lugares aqui. Aqui eu fiz... É, só dessa forma para vocês terem uma ideia. Combinado? Ó, vou colocar aqui. Aí eu trouxe um outro pronto para vocês. Vou deixar aqui. Eu trouxe um outro pronto para vocês, ó. Aqui eu já fiz bem parecido com as cores do jabuti. Fiz nele inteiro, tá bom? Pode fazer com outras cores também. Pode fazer bem colorido. Combinado? Certinho? Ó, vou colocar aqui para vocês verem. Viram? Aí vai da criatividade de vocês. Aqui é uma sugestão apenas. Olha só que bonito. Tô bem curiosa para ver o grafismo que vocês vão fazer no vaso de vocês, nas cerâmicas, né? E agora, vamos continuar aqui a nossa aula? Vamos revisar agora? Qual tema será? Artes visuais, teatro, música e dança nos festejos populares do Brasil. Trabalhamos um pouquinho sobre o carnaval e como ele acontece nas mais diversas regiões do Brasil, né? E observamos que tem muita arte visual, tem o teatro, né? Quando a gente veste a fantasia, olha que bacana, muita música e muita dança. Da mesma forma, nos festejos juninos, em cada região do seu jeitinho, porque cada região tem as suas características, né? E tem... elementos que acontecem em todas as festas, feito tipo a quadrilha, né, pipoca, comida, isso tem em todas, mas cada um com as suas características. Olha lá que bonito colorido, ó o teatro, isso aqui é uma representação do boi, né, do boi bumbá, que inclusive acontece em várias regiões, tem nomes diferentes em cada região, mas é a mesma história do boi, né? Que é a Catirina lá, ficou grávida, ficou com vontade de comer língua de boi, foi lá e foi tirar a língua do boi, depois veio os pajés, fizeram uma dança lá e ressuscitaram o boi, né? Levanta boi, e assim foi toda uma encenação. É, e tem muita música e muita dança. Olha só que legal que é. Vamos praticar então agora um pouquinho? Olha só o que eu vou pegar aqui. Vamos praticar. Olha aqui, eu tenho o meu boizinho. Lembram? Algumas crianças fizeram o boi, que eu sei que foi para a escola. Outras não podem fazer. Olha o boi. Vamos brincar, como tem muita música e dança. Vamos brincar um pouquinho de levanta boi. E para ficar mais animado, eu vou para o outro lado da tela. E a professora Milene vai entrar cantando já. Olá. Levanta boi, levanta pra brincar. Levanta boi, levanta pra dançar. É festa, é boi, é festa, é boi, é festa de boi bumbá.
É festa, é boi, é festa, é boi, é festa de boi bumbá. Muito bem, a percussão instrumental, e sabia que dá pra fazer com o corpo? Professora Milene, vamos você lá? Nos ensina? Ensino. Ah, vamos lá. Nós vamos fazer assim, duas batidas na coxa e uma palma. Então vai fazer um, dois, três. Fazer um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Faz comigo aí, faz junto, né, Prof. Kelly? Isso. Vamos lá. Levanta, boi, levanta pra brincar. Levanta, boi, levanta pra dançar. É festa, é boi, é festa, é boi, é festa de boi bumbá. É festa, é boi, é festa, é boi, é festa de boi bumbá. Que lindo eu ouvir vocês cantando e dançando. Muito bem. Obrigada, professora Milene. Aproveita mais. E leva o boi. Vou levar o boi e vou cantando. Levanta, boi, levanta pra brincar. Ah, muito bem. Mas tem muitas artes nesses nossos temas que nós trabalhamos, né? Que legal. O que será? Opa, fiz errado aqui. Aqui a gente já trabalhou, já praticamos. O que será que tá faltando aqui? Tá faltando um tema. Será que tem artes visuais, teatro, música e dança na arte afro-brasileira? Ai, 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 pensa aí um pouquinho. Lembra o que a gente estudou. Será que tem? Ah, claro que tem. Mas para a gente lembrar um pouquinho, vamos olhar aí na tela? Que o nosso país, como a gente tem visto até o momento, ele é muito rico de cultura. Isso é fruto do quê? Da mistura de vários povos. Olha só que bacana. E com isso, a gente tem a cultura afro-brasileira. E o que, que é a cultura afro-brasileira? Vamos ver? Olha só. O que, que é? A cultura afro-brasileira é o conjunto de manifestações culturais predominantes no Brasil, formada a partir da junção de elementos da cultura dos povos africanos. E com isso, temos uma herança cultural riquíssima que faz parte do nosso vocabulário. Músicas, danças, festas, religiões, culinária, vestuário e muito mais. Olhem só, observe na tela quanta manifestação artística que existe. Veja só que bacana. E um exemplo, né, dessa mistura é, por exemplo, na música, na dança. Com os tambores, nós se originou vários outros ritmos que a gente tem hoje aqui no nosso Brasil. Olha só, e com isso nós temos muitos instrumentos musicais. Vamos olhar lá, ver se vocês conhecem um pouquinho desses instrumentos. Ó, o berimbau, atabaque, agogô, caxixi, afoxé, pandeiro. Algum deles a gente já até tocou aqui hoje, né? Com a música do Levanta Boi, o pandeiro. O caxixi também é mais conhecido, né? Que a gente já usou várias vezes nas aulas, certo? Então aqui tem alguns instrumentos musicais. E para vocês ouvirem um pouquinho esse som, eu vou colocar aqui um vídeo de uma apresentação que teve. Olha só que bacana que é essa mistura de sons. Vamos ouvir e ver também? Thank you.
que bacana que é o som dos instrumentos. Olha que joia! E vamos praticar um pouquinho também? Aqui daqui a pouco eu vou colocar o som dos tambores e nós vamos fazer alguns passos. Lembram que a gente já trabalhou coreografia, o movimento do corpo e nós vamos fazer aqui alguns passos a esse som que vocês vão ouvir. Os passos serão os seguintes, é assim ó, é ó, pra cá ó, vai abrir o braço e vai vir pro ladinho ó, um, dois, vão fazendo junto, daí de novo, um, dois, certo? Pegaram lá? Vamos fazer de novo, ó, abre, ó, ó abre e já vai pro ladinho, ó, um, dois, daí volta, um, dois, conseguiram? E daí mais um passinho só, que é aqui, ó, o braço vai pra frente e a perna também, ó, aqui, daí essa outra vai pra trás, volta, daí inverte. Junta, troca, certo? Assim, combinado? Só que daí vai ser ao som do tambor, vai ser rapidinho, vai ser mais ou menos assim. Façam aí comigo, ó. Um, dois, um, dois, um, dois, um. Levanta aí, dois. Daí aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Aí, ó, tá bom? E daí no final, dança como vocês quiserem, combinado? E quem que vai dançar com vocês? Ah, não vai ser só eu não, eu trouxe aqui a professora Milene, olha só, com a boneca que vai dançar, olha, já tá entrando dançando, vamos lá acompanhar então? Vamos lá? Agora que eu falei para vocês da tarefa que vocês vão fazer depois da aula. Olhem só, o primeiro exercício, o que que vai ser? Nós conhecemos os artistas circenses, como equilibrista, o contorcionista, o músico, o mestre de picadeiro, palhaço, mágico, dançarino, malabarista. Observe essa imagem abaixo e faça um X no profissional intruso, quer dizer, que não faz parte do circo, tá fácil, né? Vamos fazer um X dele e vão circular os que pertencem ao circo e depois fazer um lindo colorido. Certo? O exercício 2, o que que será? Olha o vaso que eu mostrei para vocês durante a aula. Vocês vão fazer do jeitinho de vocês, combinado? Bem caprichado. E o exercício 3, que a gente trabalhou sobre os festejos populares, certo? E ali as criancinhas estão brincando, estão vendo? Estão jogando papéis, confetes e no jogar, jogaram várias letrinhas ali e vocês vão ter que procurar e pintar somente as letrinhas que formam a palavra carnaval. Combinado? Tem duas letrinhas intrusas ali que não fazem parte, tá bom? Essas não pinta. E depois, vocês vão completar com as vogais A, E, I, O, U, o nome dos elementos juninos, do balão, da pipoca e da bandeirinha. E por último, né, que a gente dançou aqui, tocou e cantou, vão ligar o nome ao instrumento musical. O atabaque, qual que é lá? O tambor, lá, o que bater. O afuxé, e o berimbau, vão ligar e vão pintar bem bonito.
Perfeito! E será que alcançamos o objetivo da aula? Vamos ver? Revisamos os temas trabalhados no segundo trimestre e sua relação com as quatro linguagens da arte, artes visuais, teatro, música e dança? Sim! Que legal! Parabéns para vocês! E não podemos deixar de terminar a nossa aula sem falar a nossa frase. A arte é a mais bela expressão da humanidade. Beijos, abraços, se cuidem, fiquem bem e até a próxima aula. Tchau! Vem aí, Língua Portuguesa. Olá, crianças! Primeiro e segundo ano, tudo bem com vocês? Então, a prof. Carolina está aqui hoje para uma coisa diferente, para uma história. Eu vou contar uma história para vocês que se chama Era Uma Vez um Gato Xadrez. Talvez alguns de vocês já conheçam essa história, mas hoje a gente vai ver de uma maneira diferente. Eu trouxe os gatos aqui, os gatos coloridos. Vamos acompanhar essa história então junto com a prof? Era uma vez um gato xadrez, de Bia Vilela. Era uma vez um gato xadrez. Caiu da janela e foi só uma vez. Era uma vez um gato azul, levou um susto e foi pro sul. Era uma vez um gato vermelho, entrou no banheiro e fez careta pro espelho. Era uma vez um gato amarelo, esqueceu de comer e ficou meio magrelo. Era uma vez um gato verde, ele era preguiçoso e foi deitar na rede. Era uma vez um gato colorido, brincava com os amigos e era muito divertido. Era uma vez um gato laranja, ficou doente e só queria canja. Era uma vez um gato marrom, olhou para a gata e fez ronron. Era uma vez um gato rosa, comeu uma sardinha deliciosa. Era uma vez um gato preto, era teimoso e brincou com espeto. Era uma vez um gato branco, era tão sapeca que pulou o barranco. Era uma vez um gato xadrez. Quem gostou da história, que conte outra vez. Viram só que história linda, com todos esses gatos? Então, a prof. Carol quer fazer uma brincadeira com você que está aí em casa. Vamos falar o nome das cores desses gatinhos novamente com a prof? O primeiro gato que aparece lá na história, qual é? Vocês lembram? O gato xadrez. Então falem com a prof. Xadrez. Muito bem, pessoal. Que lindo. Vamos para o nosso próximo gato, o gato azul que fugiu para o sul, lembram? Olha só o gato azul, pessoal. Então falem com a prof. Azul. Muito bem, isso mesmo, azul. E o próximo gato, qual será que era? O terceiro gato que apareceu lá na história? Isso, o gato vermelho. Quero ouvir vocês aí de casa falando com a prof. Vermelho. Ah, muito bem. Isso mesmo. Aí apareceu na história o gato amarelo. Muito bem, crianças. Falem com a prof então. Isso, amarelo. Muito bem. E qual era a próxima cor da história? Ah, muito bem, legal! Era o gato verde. Quem está falando aí com a prof?
Muito bem, verde, ótimo, vocês sabem todas as cores. Mas aí chegou na história um gato diferente, porque ele era todo colorido. Olha só que lindo esse gato. Falem com a prof. Colorido. Colorido, muito bem. Isso mesmo. E o gato laranja? Olha só como ele é simpático. Vamos falar com a prof então? Laranja. Muito bem, vocês estão de parabéns. E o gato marrom? Vocês viram o gato marrom? Então falem com a prof a palavra marrom. Ótimo, marrom, muito bem. E o gato rosa que comeu uma sardinha deliciosa. Gato rosa, falem com a prof. Rosa. Ah, parabéns. Aí surgiu o gato preto. O gato preto era muito teimoso. Brincou com o espeto. Então vamos para a cor preta. Falem com a prof. Preto. Muito bem. Olha só. Surgiu também na história o gato branco. Ah, ele tem cara mesmo de sapeca, olhem só. Tão sapeca que pulou do barranco, lembram? Então vamos falar a palavra branco. Ótimo, legal. E novamente apareceu no final da história o gato xadrez. Muito bem. Agora vocês vão contar então, já que vocês já sabem todas as cores, vocês vão contar novamente essa história com a prof. Combinado? Então vamos lá, bem devagar. Era uma vez um gato xadrez. Caiu da janela e foi só uma vez. Muito bem. Era uma vez um gato azul. Levou um susto e fugiu pro sul. Era uma vez um gato vermelho. Entrou no banheiro e fez careta para o espelho. Que gato danado! Era uma vez, quero ouvir vocês daqui, um gato amarelo. Esqueceu de comer e ficou meio magrelo. Olha só, ficou igual o palitinho, bem magrelinho. Era uma vez um gato verde. Quem sabe o que aconteceu com o gato verde? Isso, ele era preguiçoso e foi dormir na rede. Era uma vez um gato colorido. Brincava com os amigos e era muito divertido. Olha que legal essa rima. Colorido, divertido. Muito bem. Era uma vez um gato laranja. Ficou doente e só queria canja. Canja é uma delícia, por isso que ele só queria canja. E o gato marrom? O que ele fez mesmo na história? Eu quero ver se vocês sabem. Contem para a prof. Era uma vez um gato marrom. Olhou para a gata e fez ronron. Mas prof. Carol, o que é ronron? Vocês não sabem? Quem tem gatinho aí em casa? O gato marrom ou qualquer outro gato faz esse barulho, ronron. Quando quer carinho, quando quer atenção, eles fazem ronron. Então o gato marrom olhou para a gata e fez ronron. É
Era uma vez um gato rosa, comeu uma sardinha deliciosa. Era uma vez um gato preto, teimoso, muito teimoso, brincou com o espeto. Era uma vez um gato branco, sapeca, era tão sapeca que pulou o barranco. E novamente, era uma vez um gato xadrez. Quem gostou da história, que conte outra vez. Que bom estar com vocês nesse momento de leitura, pessoal. Eu gostei muito e espero que vocês também tenham gostado. Então, um beijo bem grande no coração de cada um de vocês. Tchau, tchau!